What genre do you think you'll pull? Comedy is king. Hope you don't get musical. Well, Rax, I'm very content with your work by Hobby Bong. Four-hour film project by Hobby Bong. E também, eigenlijk, screening bij Tremendo Awe. Het publiek dat Hobby Tremendo, een groot publiek presente. En ons deputado die samenleving en zorg daarmee dat hij presente bij doen algum premio. Nós estamos contente com a operação em Turcosa Cana. Como é que bate o resultado? Well, eu juro que tem echt um momento hobby difícil para deliberar quatro e filme ganador. E yeah, o resultado tem, se o público contar muito, é isso que nem, mas se o público contar muito, é mesmo filme que é jurado nas coisas. E quem ganha? E Buy of Media ganha com a película The Hostage. E mesmo isso para pensar, mas sobre yeah, a mídia diz a oficina é evento, e mesmo é envolvido em tratamento de película. Nós temos três jurados internacionais, um foi de um Yuri Corso na Holanda, Anton de Bis. E também um holandês que está com vacância na Bonaire, também de tradutor de película. E um tradutor de película que está trazendo película no seu país, que está na Malaysia. Entre outros, também sua película está passando para a Netflix. Na três, está a jurar na internacional com as coisas película lá aqui. E está dando reação agora na minha filme lá aqui? Sim, na Augusta, na Hopi, na discutir Hopi Riba e parte de conteúdo, assim, é Hopi Great. Disseram na entrevista, não, é ator aqui, não tem mais contribuição, pensei, então há é award aqui, o qual me é personalmente mais great e me aprecia enorme, tanto é jurado de Malésia. Então, agora o WAC é cinema de Bonaire, de é película de The Innocence, ela disse, não, é película aqui, me se gana Best Landmark. Sobre agora o WAC é de uau, Bonaire está bonita. Então, é nem muito contente, porque esse é todo nosso meta também, para propaganda Bonaire no exterior, porque o mundo mira Bonaire, se nem este não mira Bonaire, e não começa a pensar, lá que nós me firma, a película aqui na Bonaire também, Deus, esse é para mim, assim meu coração é contente. Me dá queira que nós vamos seguir organizar tipo de atividade aqui mais tanto, tipo, tal, agora também avisar-me que esta solução é tipo de projeto aqui enormemente, e cada vez que eu ajudo, ele tem, para ajudar dentro aqui, me dá queira que a maneira RCN também a financiar nossa, de reconhecer a importância de algo assim aqui para exponer Bonaire. E também, o OLB também financia a companhia Web NFA e também Bondrigo, para sobre a natureza realizar essa questão, outra forma de mercadear nossa isla. E, já, me te quero, mais tanto, nós vamos encorajar para outro ano, nós começamos a fui a Neuara, invitar outro time também para participar, para assim, mais time participar e engrandecer o 48 Hour Film Project aqui na Bonaire. The Hostage. Sim, mas aí ganhou de 2017. Estava até um weekend hopi. Hopi intenso. De tudo coisa que nós tínhamos rivalia. Para nossa sorte, nós ganhamos 48 Hours de 2017. Então, a competência não também estava até hopi forte. Então, nós contamos que todos nós podemos ganhar um dia mais. 48 horas. Uma película nota vega. Yes. Que cultura toma lugar em 48 horas? Well, em 48 horas, eu tenho plan, buscar lugar, buscar gente, filme, editar. Então, tudo isso está bem em 48 horas. Então, amigo, meu brother, Angelo aqui. Então, isso está... We did it. Oh, my God. Não, eu estou muito excited. Essa aqui temos de 2 anos com nossa gana. É para mim ver que nós participamos também nossa gana. Então, essa etapa é para mim ver que nós participamos na Corsol. Então, agora que nós participamos para o Mebiano na Bonaire, então nós ganhamos 7 awards. Sim. Então, sim, nós... Não, minha broma. Agora que nós ganhamos 7 awards, nós estamos muito contentes. Então, nós estamos muito excited para ver uma Palooza outro ano. Qual está tomando lugar na Paris. Então, está esperando nós ganhar. Mas que está um pouco de banda. É competition, não está vendo? Um coisa vai, nós reparamos fora e via passar com nós vai fazer uma evolução na Atlanta, que não nota se vega, então nós vai com esperança que nós ganhamos sequer um prêmio. Acho que dá um prêmio of 3. Boris, abo com o último colega, agora aqui, me dá lá a última palavra na abo.
Ya me estaba para crecer con mi team, con nosotros trabajamos duro, anto ya, saqué de resultado, 7 premios. 7 premios. Premios, 7 son. Entonces, me estaba para crecer con mi team. Woop. Yes, sir. Whoop, whoop.